Joel, meu tião. Agora eu quero apresentar pra vocês, gente. A minha princesa, a minha barriga. Quem lembra da minha barriga? Pois é. Yasmin, ela linda. Ela já tem 19. Yasmin! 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 Parece que foi ontem, né? Linda! Hoje ela já tá cantando. Quer ser produtora musical, tá estudando pra isso. Arrasou, mano! E ela já me ajuda nos meus projetos. Deu grande contribuição nos meus clipes, nas músicas dos meus clipes, né? Meu Deus, amor. Quem lembra aí, ó? Do clipe da... Daquele avatar que eu gravei. Linda! Coração! Saiu da solidão, quebrando as correntes, fugiu de uma prisão, se libertou. Tá livre pra amor, meu coração valente, é forte e vencedor. Nasceu pra coisa, tanto é que deu certo. Obrigada, meu amor. Canta pra eles agora. Nós somos dois mortos. Olha a gente nessa cama de dor. O que se sente quando se mente na minha cara? Pra ter uma hora de cama suar.